Belezinha, seguinte, ó, esse vídeo é uma parceria não, eu vou trazer o um resumo sobre o episódio 6 da 10ª temporada de Walking Dead, e você tem que ir lá no mundo Eric, tá, no canal Louco Mundo Eric, acompanhar o análise dele também. Ele gosta mais do Negan, então ele vai trazer mais sobre o Negan. Então eu vou trazer no geral do episódio e ele mais sobre o Negan. Então vai lá, conheça o Derek, eu vou deixar o link na descrição para vocês acompanharem também a análise dele. Tá bom? Vai lá, depois da vinheta, vou trazer tudo sobre o episódio 6 da 10ª temporada de The Walking Dead, minha série preferida, de muita gente também. Segura aí. Então, Brasinho, olha aqui. Aqui atrás, estão vendo a camiseta. Quando vocês olham essa camiseta, porque tem análise do Walking Dead. Então, o que eu vou trazer hoje? Eu separei o episódio em quatro núcleos, né? Tem um número, 4, 3, 2, 1, por ordem, né? De que eu achei importante. Então, vai ter o núcleo Meia Boca, tá? Que é o Siddiq, a Rosita e o Dante, o Doutor. O núcleo mais ou menos, né? Que é o Edine, na verdade, não é o núcleo, é só ele lá e o Top. O núcleo da hora, que é a Daryl, é o Daryl e a Carol. E o núcleo top, que é o Negan com os Sussurradores. Então eu vou trazer nessa ordem para vocês, tá? Não vai ser na ordem do que aconteceu. Vou trazer pro núcleo. E vamos pelo núcleo, né? Meia boca, que é o pessoal lá, o Siddiq, a Rosita, que vai aparecer um pouquinho, e o Dante. O que que tá acontecendo? Por que que eu vou começar com esse núcleo? Porque eu acho que os acontecimentos não foram tão importantes pra lá. E interessante dessa minha análise, vou trazer quatro perguntas no final do vídeo para você ver. Você que assiste comigo, você vai me ajudar a responder ou não, tá? Então, primeiro, o que acontece lá? As pessoas começam a passar mal e chegar no pro Dante, ele tratando o pessoal com problema de estômago, aparece uma senhora, vai aparecendo todo mundo. Rosita está passando mal. E se a gente lembrar um pouquinho, a gente lembra que no tipo, recorda que no último episódio a Gama estava com os zumbis cortando, né, eles infectando a água. Então essa água que o pessoal tomou, o pessoal da Alexandria, com certeza, eles estão passando mal lá. Então já vai todo mundo aos poucos aí, acumulando a enfermaria do Dante. E aí o Siddiq chega e fica pé da vida porque o pessoal está passando mal. Mas antes ele encontra a Rosita também passando mal, febril. E ele está com a Coco. Coco? Coco, Coco. Coco. Ah, o nome feio para criança. Se fosse no Brasil, ia ter um problema com esse nome de Coco. Acho que tem famosos que gostam de colocar. Nada contra o nome Coco, mas nada contra e nada tudo também. Porque, gente, pelo amor de Deus, tudo bem que fosse para outro país, mas no Brasil, esse nome Coco daria muita piada. Eu não queria encontrar alguém com esse nome de Coco. Mas é sério, tá fora do Brasil, não tem problema. Então acontece isso, e isso vai minando, né, o Siddiq com a Coco tomando conta, o Dante lá, inclusive pinta um climinha entre eles aí de novo, né, de novo, ele faz piadinha, fala, vai tomar conta da Rosita, aí é muito estranho. Só que eu percebi, não sei se você percebeu também, Brasinha, um clima entre o Siddiq e o Dante. A Rosita tá passando mal, bom, não sei o que vai acontecer. Tá, esse foi o núcleo meia boca. O segundo núcleo, que não é o núcleo, uma pessoa só, é o Eugene. O Eugene está ali consertando o rádio, né? Então, talvez até com peças que caiu lá do asteroide não, do foguete. Ele tá ali arrumando, dá um curto ali, ele conversa com uma colega ali de Hilltop, ele tá ali consertando. Câmbio, câmbio, fala com a Rosita primeiro, ele fala com a Rosita, e a Rosita fala, ah, eu estou com saudades. Falei, gente, a Rosita tem o padre Gabriel, Siddiq. Ela dispensou o Eugene, mas acabou de falar que tá com saudade de Eugene. A Rosita, pelo amor de Deus, decida aí, mulher. Ou será que ela vai, devido a não estar mal, que ela está passando mal, ou será que ela vai dessa para melhor? Né? Eu tenho uma teoria aí que vai acontecer, que eu acho que vai acontecer com o pessoal de Alexandria. E se a Rosita se for, aí será que vai abrir um caminho para o Siddiq ficar com o Dante? O que você acha, Brasinha?
Não sei. Mas ela está febril, o pessoal tá. Ela está junto, depois ela vai junto com o pessoal. O Cid leva ela pra enfermaria e tá, todo mundo. Foi a hora que o Cid fica pela vida e surta ali, surta com o Dante, né? Fala, ah, mas o que eu posso fazer? A Rosita pede pra ele dar uma acalmada e. Voltando. Voltando aqui. Então, o núcleo é o Jimmy. Então, o Jimmy tá ali, fala com a Rosita. A Rosita fala que está com saudade dele e ele fica pensativo. Ah, mas eu nem pensei nisso. Beleza. E ele continua falando na rádio, como no rádio, e conversa com alguém ali. Tentando conversar com alguém. Aí aparece, depois de várias tentativas, uma voz de uma mulher. Que não é. Não é Meg, como o pessoal tinha falado. Não é ninguém conhecido, uma voz desconhecida. E ele puxa assunto, começa a conversar ali, puxa assunto ali, e surge uma afinidade ali, uma amizade interessante ali, o papinho de onde ele é, de onde que ela é, ele conheceu da onde que ela era, então fica interessante ali essa interação entre eles. E passa, né, várias partes eles estão ali. Só que ainda no final das contas, né, ele vai prolongando, não dá pra saber a cronologia desse bate-papo, mas parece que são várias vezes. Né? Ou ele ficou ali sem parar conversando com ela. Acontece que aí mais adiante ele percebe que ela vai parar de falar com ele e fala, não, então tá. Então eu vou dar um voto de confiança, vou dar meu nome inteiro para você. Ele fala o nome inteiro dele, fala, pra gente não perder esse vínculo. Aí ele dá uma pausa assim. E ele, tá bom, Eugênio. Vamos manter, vamos continuar com esse nosso. Só que só eu e você. Não pode aparecer ninguém. Se aparecer alguém aí, eu cancelo. Então. Quem que você acha que é? Depois eu vou tentar responder essa pergunta aí no final aí. Quem será que pode ser essa pessoa aí? Tá? Ah, o núcleo da hora. O núcleo da hora é a Carol com o Daryl, né? Até rima. A Carol começa, né? Ela começa na verdade do episódio. Ela lá se arrumando estilo Rambo. Marra bota. Opa! Ela amarra a bota, amarra, arruma o cabelinho. Aí ela abre a gaveta e vê uma arma ali na gaveta dela. Beleza? Aí ela sai. No que ela sai, o Daryl está na varanda e a vê e vai atrás dela. No que ele vai atrás dela, ele falou, onde você vai? Ele falou, eu vou atrás do Negan. Ela falou, ah, então eu vou com você. Ela dá uma olhadinha assim, né? Tipo, ah, então tá, né? Aí eles vão, começam a conversar, que ela tá saindo atrás do Negan e tal. Aí eles vão num lugar na floresta e ela tá com binóculo ali, ou é o Daryl tá com binóculo, estão olhando ali. Eles veem os zumbis. Estão vendo se vai ter reunião de zumbis, que a Carol cogita que de repente tem que ver o que está acontecendo, que aparece tanto zumbis, está aparecendo. Aí demora um tempo, aparece. Uma turminha ali se reunindo de zumbis ao longe, o Daryl olha e vê um sussurrador tomando conta, né? Ordenando ali. Aí o que que eles fazem? Eles planejam se reunir só os dois, se reunir os dois, né, em dupla. Tentada acabar com essa horda da Alfa, que ela fala que é a Alfa que está fazendo isso. Então, eles vão se reunir para fazer isso. A intenção vai, mas que hora? Nós temos que se aproximar. Como? Ah, nós vamos ter que vir à noite. E eles vão à noite. Só que antes de eles virem à noite, eles estão lá, conversa, bate o papinho ali. A Carol dá um conselhinho para ele de, ah, Connie, você não pode ficar sozinha, você tá legal com ela. Ele dá uma olhar de paisagem assim, não, nada a ver, nada a ver, nada a ver. E tem tudo a ver. A Carol fica ali aconselhando ele. Ele fica ali, né, jogando pedra na latinha e tal, e ali. E planejam, e eles fazem isso mesmo à noite. Tanto que vai surgir uma das melhores cenas do episódio de hoje, que é o Daryl tá num canto, a Carol no outro, e de repente, sempre acontece isso, irrita. Alguém faz uma cagada? O Daryl pisa um galho. Estão os zumbis próximos. Aí, lógico que eles vão vir. Ou os sussurradores. Eles vêm. E o Daryl tá ali, tentando matar os zumbis. Vem um por trás dele. Aí ele pega, tá atacando, gruda. Aí faz aquela. Abre, né, as entranhas. Passa no rolo. Passa. Nossa, é legal. Acho que eu não lembro de ter visto o Daryl fazer isso. Acho que ele já fez, sim, mas. Eu não lembro quando. Mas ele passa aqui pra se disfarçar. Tanto que os zumbis passam reto e no fundo aparece um sussurrador lá e não vê, eles vão embora. Nesse meio tempo, daqui a pouco ele tá saindo e encontra a Carol, captura um sussurrador. Não sei se é o mesmo, ela captura ele sem máscara já e ela com lacre. Ele com o sussurrador com lacre, assim, o Daryl fala, ué, você não tava com isso na bolsa, não vi nada na sua bolsa. Aí ela olha assim,
Você estava planejando isso já. Falei, ah, isso não vem ao caso. Né? Então ela enganou, deu uma enganadinha dele e captou o sussurrador. Então isso aconteceu com esse núcleo. O núcleo top, que é o núcleo do Negan com os sussurradores, é, que eu acho. Foi lógico, foi melhor, por isso que eu deixei por último isso. Negan e sussurradores. Começa o núcleo. Esse núcleo foi muito legal. O Negan, eu sabia que ia ser legal esse episódio. O Negan está lá com os sussurradores, né? É, vendado, né? Com uma venda aqui, andando no meio deles ali, e provocando, e falando. Os caras guiando lá, o Beto na frente. Ah, vocês são muito estilosos, né? Essas roupas de vocês, essas peles. O que que vocês usam por baixo? Calcinha ou cueca? Aí o Beto volta com a faca, duas facas no pescoço do Niga. Aí o Niga para. E você não deveria fazer isso comigo. Ele não fala isso, fala, ó, eu vou me apresentar, eu sou o Niga. Estou preso muitos anos pelos seus inimigos e tenho muita informação que pode ajudar a Alpha. Aí ele tira, né? E beleza. Aí ele chega e fala isso pra Alpha, né? Fala isso pra Alpha e a Alpha, tá bom, vamos testar, vamos ver como se ele é de confiança ou não. Ela começa a testar, manda o Beta testar. E aí que é legal, o teste deles é muito legal. E logo de cara, logo cedinho, né, o Negan tá lá sentadinho, e ele vê esse diálogo e vê o Beta conversando com a Alpha e se ajoelhando aos pés da Alpha. Nossa, aí ele fica com aquela carinha dele de deboche. Ups, vou deixar a cara dele muito debochado. O Negan é muito debochado. Ele fica aí, lógico, a hora que o Beta volta, ele fica conversando, tentando provocar, né? Falar, ah, legal, aí você se ajoelha, olha, eu nunca me ajoelhei. O Beta só vai se controlando. E começa o teste. Começa o teste. Ele leva o Ninga para um lugar, dá uma pá para ele e cava. Cava. Cava como? Cava, né, mais largo, mais profundo. Cava. Ele começa a cavar, cavar, cavar. E cavar ali. Ele não entende por quê. Aí eles vão atrás do zumbi, começa a tirar pele de zumbi, pendura na cerca. O Beta vem, o Ninga coloca uma pelezinha assim. Isso foi demais. O Beto coloca uma metro de pele assim, pendura, ninguém olha assim, coloca uma pelezinha pequenininha assim, dá uma esticadinha assim, muito engraçado. Aí eles começam a trazer zumbis, trazer vários, enquanto o Beto traz dois, o Nigga traz um, fica só olhando assim, suando, coitado. Nunca pensei que eu ia ter dó do Nigga. Beleza. E aí eles arrumam um javali para ser caçado. Eles caçam o javali, aí dão uma faquinha pro Negan ir lá acabar de matar o javali. O Negan que mata, e ele só olhando. E na hora, que é o principal, que é a hora que deles, né, mandjarem, vai todo mundo comer, o Negan fala, ah, então, vou comer. Ele falou, não é porque você está caçou conosco que você tem, é digno, você merece. Eu, como assim? Eu cacei? Não, você não vai comer. E empurra. Empurra o Negan. No que ele empurra o Negan, a Alpha só tá de olho, olhando assim de longe. Tá bom. Ele levanta, vai e senta do lado de um sussurrador. O cara tira um pedacinho e dá pra ele comer. E a Alpha só de longe olhando. Muito legal. Muito Negan e muito debochado. Só que aí o que acontece? Eles vão pra noite. Eles vão à noite no meio dos zumbis, andar lá, né? Continua o teste. Aí o Negan continua provocando. Não, eu estou aqui por causa da Alpha. Não é por causa de você. Como que ele fala? Você é um projeto de Frankenstein? Frankenstein de meia pataca? Aí o Beto fica pé da vida. Fala, é. Aí ele pega um zumbi, corta a garganta do zumbi. O zumbi, aí, lógico, vai fazer barulho. E ele sai e deixa o Negan no meio. E o Negan, meio ali, e vai embora. Aí amanhece o Beto indo conversar com a Alpha, falando, é, ele é muito fraco. Aí ela decepcionada assim, nossa, eu achei que ele poderia mais. Daqui a pouco, todo mundo olha, aí vem o Negan chegando. Ah, eu sou foda pra caramba, né? Eu tenho uns enormes, né? Você já sabe, né, o que eu tô falando, enorme, ele fala, né, que tem, né? Aí chega uma Lucilo improvisada assim, com um pedaço de pau, todo sujo. Os atores ficam olhando pra ele assim, abrem até pra ele, todo mundo espantado. Beta mais espantado ainda. Aí ele chega, então, eu sou digno ou não sou digno de ficar entre vocês? Eu estou provando isso, eu provei isso. Aí chega na cara da Alpha, né? Abaixa.
abaixa nos pés dela. E ela, achei que ela ia dar um beijo nele ali. Ela vai, cheira, tipo cachorro, né? Tipo animal, cheira assim. Chega perto dele. Aí só faz assim. Tipo assim. É, continua aqui, mas fica quieto, porque você fala muito, que é o que o Beto reclamou, você fala muito. Então, esse foi o resumo da série, do episódio de hoje. Que eu não, pra mim, né, nível de deuabilidade, não foi melhor que o anterior. Do anterior eu dei nota 9, né? Esse eu vou dar uma nota 8. Foi legal também, mas em nível de deuabilidade, eu achei que faltou algumas coisinhas, faltou mais ação, né? Teve fatos ali, mas não foi. Mas foi legal. A amarração, o roteiro ficou legal, bem amarradinho. Aí eu vou trazer quatro perguntas e vou tentar responder para vocês. Primeiro núcleo, meia boca lá, que é do pessoal. O que será que vai acontecer com esse pessoal que está doente? Eu acho que alguns vão morrer, porque a gente sabe que vai estar funilando, as comunidades vão acabar. Alexandria e Hilltop vão acabar, né? Eles vão sair dali. E eu acho que alguns vão desses que estão doentes vão morrer. Talvez até a Rosita. Eu até acho que a Rosita vai morrer. Ela deveria ter morrido já. Mas eu acho que ela vai morrer. E aí vai surgir né, o trailer ali do Cedric com o Dante. Tá pintando isso, né? Nada contra. Vai pintar. Eu vejo algo no ar ali entre eles. Rosita vai embora. O Gabriel vai ficar líder. E o Dini tá conversando com alguém ali. Que eu já vou entrar no núcleo do Dini. Quem que é essa voz que ele está conversando? Bom. Teorizando aqui, teorizando baseado nas HQs, na edição 151, o Eugene tem esse contato com essa pessoa, que é a Stephanie. É uma Stephanie. É a Stephanie, vou deixar aqui a fotinha dela. Ela é do Império, como uma comunidade que tem 50 mil pessoas tal, e eles vão manter esse contato. Só que aí esse contato é depois. Mas eu não sei se é a Stephanie, que eles vão seguir a HQ, então pode ser a Stephanie, pode ser outra pessoa, eu não sei, mas nada HQs é a Stephanie, né? Então, de repente, pode ser, né? Aí vai ter esse contato do Eugene com a Stephanie. Daryl o Daryl e a Carol, o que eles vão fazer com o sussurrador? Eu não sei, talvez, acho que eles vão tentar captar alguma coisa dele sobre o plano da Alpha, vão tentar torturar, ver o que que ele diz, né? Acho que não tem muita coisa ali, não, para saber do sussurrador. O Daryl vai dar uma pressionada na Carol, porque ela ter mentido, né? O plano dela ter mentido. Então, não muito. Agora, e último, o que que vai acontecer com o Negan nos Sussurradores? E já sabe, né, gente? Já sabe mais ou menos o que vai acontecer. Ele tá tentando entrar no coração da Alpha. Ele quer conquistar. Ele já falou pro Beto. Ele quer. Desculpa. Ele quer a Alpha. Ele quer conquistar a Alpha. Ele tá zoando, provocando o Beto. Ele confrontando o Beto é muito engraçado. Eu dou muita risada. É, então, vai, lógico, a tendência é que encerre o núcleo do Sussurrador agora nessa temporada, ou agora em dezembro, antes ou ano que vem, mas vai encerrar. Então, com o Negan que vai começar com isso, o Negan que vai, inclusive, spoiler agora, que vai matar a Alpha. Então, foi muito legal, eu gostei do episódio, né? Essas respostas, essas perguntas, você achar que é outra coisa, deixa aí nos comentários, né? Tá? Do primeiro, né? Vai acontecer com os doentes lá em Alexandria? Quem que é essa pessoa do rádio? Que eu acho que é a Stephanie, da comunidade lá do Império. O sussurrador que eles capturaram, eles vão usar para fazer alguma coisa, né? Para interrogar, para torturar. E o Negan, ele já sabe, o plano dele é acabar com a Alpha e provar para o pessoal que ele é um Negan joinha, gente boa, que o Negan é uma belezinha. Então é isso. Gostei. Nota 8 para esse episódio. Eu achei o anterior melhor. Mas é isso. Isso é na segunda. Eu trouxe isso para você. Análise, um resumo de The Walking Dead. Você gostou, belezinha? Deixa nos comentários aí. Tem outras teorias? Deixa aí também. Eu vou gostar muito. Principal, gente. Esqueci de falar. É, meu amigo Derek vai estar trazendo também análise sobre o episódio, tá? Só que o foco dele é mais voltado pro Negan, então não esqueçam de ir lá e falar com o Derek, assistir o vídeo dele, inclusive vai ficar na descrição e o vídeo sobre o episódio também, sobre o que ele vai trazer. Não esqueçam de ir lá assistir sobre o episódio com o Derek, tá bom? Vai lá, belezinha. Conto com você. Uma boa semana. Tamo junto e fui. The Walking Dead. A série tá da hora agora, hein? Você parou de assistir? Volta lá, assiste. Você vai gostar. Vai lá.